Amados, Davi compôs esse salmo, esse cântico, ele estava literalmente no deserto, fugindo. Ele estava fugindo de Saul. Ele estava escondido em uma caverna, na caverna de Adulão. Por quê? Por causa da fúria, por causa da vaidade, por causa de um rei inescrupuloso, que tinha motivos completamente adversos para matar um homem que no princípio sempre quis fazer o bem. Esse era Saul, atrás de Davi. E Davi, ele não teve outra opção a não ser entrar num quarto de guerra, porque o Salmo 143 que nós acabamos de ler, nós verificamos o quanto esse homem clama, ele chora, e ele estava literalmente isolado num quarto de guerra, no deserto. E esse texto traz para nós que há aqui oásis, lugares, momentos, tempos os quais nós podemos nos regozijar, mesmo nas aflições, no meio do deserto. Sabe de uma coisa? Assim foi com Davi, e conosco não vai ser diferente. O Deus é o mesmo. Há um escritor evangelista britânico bem conhecido, Leonard Ravenhill. Ele diz algo muito interessante. Ele diz assim: cristão que não sofre aflições neste mundo está vivendo o evangelho errado. Queridos, eu quero dizer para você que as pelejas, desde o início, elas estavam no nosso meio, elas estão no nosso meio e elas estarão no nosso meio. Elas existem. Mas eu quero dizer para você que nesta peleja você não está sozinho, amém? Você não está só. Na verdade, existe um compartilhamento da presença do Senhor Deus no seu lugar secreto. Por isso, o Senhor nos convida a fecharmos a porta, orar ao seu Pai, que está em secreto. Então, seu Pai, que te vê em secreto, o recompensará. Eita, pastora! Recompensas nos quartos do deserto, recompensa nos quartos de guerra, recompensas no meio das aflições. É, você entendeu, é isso mesmo que eu estou querendo falar para você. Gostaria que nessa noite mudássemos a nossa perspectiva de que batalha é uma oportunidade para viver algo maior. Nós acabamos de ler Mateus 6,6, a qual diz que há recompensas nesse lugar. Eu gostaria que você repetisse isso, para que isso entronizasse em você. Diga assim: no meu quarto de guerra. Mas diga com vontade, crendo que isso vai ser uma realidade, porque não tem jeito. Nós temos aflições, mas tem de bom ânimo. Mas diga: no meu quarto de guerra haverá recompensas, porque eu tenho um Deus que me vê no secreto, e no meu secreto Ele vai me recompensar. Agora você vai dar a salva de palmas para Ele. Isso, glórias a Jesus. Ah, esse é o Deus que nós confiamos, esse é o Deus que está conosco. Esse é o teu Deus, esse é o Deus que não te abandona, é um Deus que diz: nunca te deixarei, jamais em tempo nenhum te abandonarei. É na aflição, é na alegria, é de manhã, é de noite, é de tarde, é de dia, não importa onde você esteja,
Não importa. É no deserto, mas Valéria, a propósito, eu sei o que é isso. Eu passei este ano, um ano de deserto, o qual eu passei, mas quantas recompensas eu tive. Quantas? A presença de Deus, a manifestação do Espírito Santo, a mudança de estratégias. Oh, Deus maravilhoso! Isso é para a tua vida. Há recompensas quando entramos no quarto da busca. Tem isso? Tem. No quarto do arrependimento e da súplica pelas misericórdias de Deus. Davi, ele dá início ao salmo. No verso 1 ele diz: ouve, Senhor, a minha oração. Dá ouvidos à minha súplica, responde-me, perdoa por tua fidelidade, por tua justiça, mas não leves o teu servo a julgamento. Queridos, aqui Davi, ele abre seu coração, ele roga para que Deus o ouça, que responda às suas orações, mas que não seja severo ao julgá-lo. Queridos, nós temos que fazer isso. Nós temos que abrir os nossos corações, falar com Deus das nossas aflições, dos nossos impedimentos, das nossas limitações. Porque quando a gente abre o nosso coração para Deus, um start acontece. O spoiler é você falar para Deus as tuas aflições. E o que que ele faz? Ele diz assim: opa, agora é comigo. Agora começa um processo, o processo de tratamento das nossas angústias e do tempo pela resposta de Deus. O Senhor já te prepara, espera, acalma-te, descansa, eu estou no controle, sou eu mesmo. Queridos, o Salmo 27, versículos 13 e 14 diz assim: apesar disso, apesar de todas as coisas, apesar de todas as aflições, apesar de todas as inadequações, apesar de tudo, esta certeza eu tenho: viverei até ver a bondade do Senhor na terra. Espere no Senhor, seja forte, coragem, espera no Senhor. Ah, meus amados, Jonathan Edwards, pregador, teólogo, um filósofo norte-americano, disse certa vez: obrigada, meu amor, resolvi sempre refletir, me perguntar, depois das adversidades, das aflições, no que fui aperfeiçoado, melhorado, através das dificuldades, que benefícios me vieram através delas, e o que poderia ter acontecido se fosse de outra maneira. Amados, nós devemos reconhecer que sempre, diga sempre, sempre, há algo em nós para ser compartilhado com Ele. Sempre. É por isso que em 1 Tessalonicenses diz: orai sem cessar. Sempre haverá. Ah, queridos, abre teu coração para Deus. O Salmo 139, verso 4, diz assim: antes mesmo que a palavra chegue à nossa língua, Ele já a conhece inteiramente. Mas ainda assim, Ele quer que você fale. Como o pai que quer ouvir o filho, é tão gostoso. Como uma mãe que deseja que o filho esteja perto, ela sabe o que o filho precisa. E o pai, teu pai, sabe o que você precisa, mas ele quer você perto dele. Você entende isso? Ah, meus queridos, por isso que há recompensa nesse tempo de busca pela presença dele. Há recompensa.